things out. I'm a third wheel on this broken car. You're a mess, just wanna get out. Silly you, why is it so hard to be real? Speak the truth, say you're sorry, hear her out. You're too proud. Olá, maravilhosas e maravilhosos, muito boa noite, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal. Com muito prazer e alegria, já estamos aqui iniciando outro vídeo com vocês e para vocês. Gente, estamos iniciando aqui esse vídeo à noite, porque hoje eu perdi meu dia todinho editando vídeo, deu direitos autorais, não sei porquê. As músicas atualmente agora do canal, gente, é do site Epidemic Saúde, acho que é assim que se fala. Já a segunda vez que dá direitos autorais, eu não sei porquê, eu vou mandar mensagem pra eles, né, pra ver o que eles podem fazer, porque, gente do céu, tive que excluir o vídeo do YouTube, trocar todas as músicas do vídeo, salvar de novo, enviar de novo pro YouTube, tava desde 9 horas da manhã pra poder liberar esse vídeo que tá passando aqui agora, ó. Os vídeos, gente, agora eu tô geralmente gravando em um dia, liberando no outro. Eu tava até refletindo, né, porque às vezes a gente tem foco na nossa vida, né, porque nosso trabalho é um foco. Se a gente desviar nosso foco, gente, tudo desanda, e é isso que tá acontecendo agora comigo, acredita, juro pra vocês. Tô só gravando os vídeos em cima da hora, editando no dia pra poder liberar no dia mesmo. Aí às vezes acontece esse imprevisto, atrasa os vídeos, isso não tá sendo bom. Tô deixando de gravar muito conteúdo, tô deixando as coisas atrasar demais, então eu tô precisando organizar minha vida. E eu já coloquei o pé no chão que eu vou organizar pra essas coisas não acontecer. E manter o foco, né, gente? Porque o que a gente precisa é manter o foco, não desviar nosso foco de jeito nenhum. Principalmente quando se diz da nossa evolução e do nosso crescimento. Temos que estar o tempo todinho, gente, orando e vigiando, porque o inimigo é sagaz na vida de todo mundo. E ele vai, ó, por todos os cantos até achar um ponto fraco nosso. Então a gente tem que cair em si e saber aonde que a gente pode melhorar, tá bom? Vou agora no supermercado, claro que eu vou levar vocês comigo. Você é minha convidada e meu convidado para participar desse vídeo maravilhoso e incrível. Pra você que não é inscrita e não é inscrito, já se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito like, comenta bastante que eu amo os comentários de vocês, compartilhe, gente, o canal pra todo mundo. E me siga no Instagram também, tudo que eu tô postando aqui, gente, já postei por lá com antecedência. Então se você quer saber de tudo em primeira mão, vá pra lá pro Instagram e também assista as propagandas pra tá ajudando o nosso canal. E é isso, bora que eu já tô aqui suando demais. E outra coisa, gente, eu nem posso usar camisa, acredita, por causa do procedimento que eu fiz, né, nas axilas. Mas eu vou rapidinho, depois quando eu voltar eu coloco a camiseta novamente. É isso, bora que bora. Gente, tô por aqui esperando o Uber e olha que fumaça é essa. Faz horas que tem essa fumaça, por isso que minha garganta tá ruim. Misericórdia, tô por aqui, minha avó tá escutando o rádio, por isso que tem essa zoada. Nossa senhora. Thank you.
the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, self-touch your hand in mine, gets me every time. Lost in the city lights, our love's electric ride, you make me feel alive. I know July is gone, you make me feel at home in the neon glow. As the leaves change color, I dive into you. When summer's
Amores, acabei de chegar em casa, gente, antes de se assustar com o preço, porque eu sinceramente estou traumatizado, por isso que eu prefiro fazer compra no Açaí Atacadista, porque lá as coisas são muito mais em conta e rende bastante. Gente, eu não fui nem atrás da metade dessas coisas, mas tava precisando, né, eu tive que trazer. Mas foca nessa camisa, gente, que presente maravilhoso. Amei demais, tô me achando tão bonito com essa camisa. É a primeira vez que eu tô usando essa na cor preta, já usei a laranja e a verde, falta usar a branca também, viu? Não esqueça de deixar o joinha também, já se inscreva no nosso canal pra fazer parte da nossa família maravilhosa. Agora eu vou ali tirar as compras da sacola e aproveitar e mostrar tudo pra vocês. Gente, ainda quero fazer uma jantinha hoje, que eu tô desejando e tô com fome. Acho que já deve ser umas 9 e pouca da noite, viu? Mas enfim, vale mostrar pra vocês o que foi que eu trouxe, tá bom? Essa daqui foi a primeira remessa de coisas que eu trouxe. E aí eu vou estar mostrando pra vocês, tá bom? Trouxe um filé de peito de frango, que inclusive, gente, no meu congelador não tem nada, só tem água. Já já eu mostro pra vocês dizerem que eu não tô mentindo. Trouxe também essas linguiças aqui de frango, que eu gosto bastante. Gente, isso aqui é um quebra-galho, eu amo demais comer essas linguiças aqui. Cebola, só trouxe mesmo duas, porque senão vai estragar, elas são muito grandes, ó. Cabe na minha mão toda. Maçã, pra poder tá lanchando, que eu gosto bastante. Eu tô sem lanche aqui em casa, eu só tenho biscoito. Aí eu trouxe 4 maçãs, um toddy desse aqui, que às vezes a gente não tá com vontade de tomar café, a gente já pega um toddy desse aqui, ou então a gente quer fazer uma cobertura de bolo, isso aqui já serve também. Um açúcar, que o meu tá zerado, não tem mais nada, como eu falei pra vocês no vídeo anterior. Um desse aqui, como é o nome desse aqui, meu Deus, ai senhor, Danone, eu chamo de Danone, iogurte. Aí ó, 1,250 gramas, 1 quilo, isso aqui deve ser gostoso, aí eu trouxe... 4 chocolates, gente, esse chocolate tem que ter em casa, viu? Pensa numa coisa gostosa, eu trouxe 2 brancos e 2 pretos também, tava na promoção, 3 e pouco. E o maior tava 6 e pouco, e a diferença de grama era pouco. Enfim, vocês entenderam, eu trouxe um vinagre, porque eu acho que eu só tenho um, se eu não me engano. Um café, que o meu também acabou, como eu falei pra vocês. Trouxe dessa vez esse rancheiro pra poder tá testando, nunca provei. Não sei se é bom, porque geralmente eu tô mesmo só... pegando esse puro sabor, aí eu quero dar uma mudada, sabe? Trouxe 3 molhos de tomate, que o meu também já acabou. Esse aqui é coringa, não pode faltar de jeito nenhum. E aí também, gente, eu trouxe essas pimentinhas aqui, ó. Aí eu vou cortar elas e congelar. Cortar no processador, porque senão isso aqui vai estragar, eu tenho certeza. Uma pimentinha numa comida é uma delícia. Aí por indicação eu trouxe aqui, ó. Isso aqui é só colocar pra assar, isso aqui é uma delícia. Eita, gente. Já tô até imaginando, viu, da Sadia. E também eu trouxe... papel higiênico, isso aqui tava R$10,90. Vocês acreditam que o meu só tem 3? Eu tô achando que não vai durar até o final do mês. Enfim, então essa aqui, ó, foi a primeira remessa. Eu vou guardar e mostrar pra vocês as outras coisas também. Ó, gente, como eu falei pra vocês, meu freezer tá zerado. Só tem aqui um pouco de açaí, porque eu acho que deve tá só gelo já. Aí aqui tá a toscana de frango e ali tá outro frango. Aí o peito de frango eu vou deixar separado, que eu quero cozinhar. Inclusive, eu tenho que descongelar essa geladeira e limpar ela também. Aí isso aqui é 3 salsichas que tem da macarronada que eu tirei, que eu não gostei. Vou ver se eu dou pra Tuti pra ela comer. Ó, meus amores, trouxe isso aqui também, viu? Cotonete, que o meu também já tá chegando no fim.
algodão, a mesma coisa. Aí eu comprei também esse refil aqui, ó, que tava bem baratinho, tava 5 e pouco. Deve ser cheiroso, essas flores aqui rosa, né? Deve ser bem cheirosa. Eu gosto de lavar minhas partes íntimas com um sabonete líquido. Aí eu trouxe esse aqui pra estar testando. Uma tinta de cabelo pra Deusa, porque a raiz dela, né, vocês sabem que cresce toda semana. Aí como tá chegando o dia das mães, eu quero deixar ela bonitinha, sabe? Com o cabelo pintado. E aí eu vou ver aí o que eu faço ainda também, né? Com minhas condições pra estar dando um feliz dia das mães pra ela bem especial e da forma que ela merece, tá bom? Mas eu tô com alguns pensamentos também. E um leite de colônia, porque o meu já tá acabando. Aí dessa vez eu trouxe esse azul, que eu gostei do cheiro dele, porque o outro já tava, sabe, enjoando, aquele rosa. Aí tem umas roupas por aqui, gente, tá tudo secando, tá bom? E ali tem algumas coisas que eu tô terminando de guardar, ainda tem algumas coisas ali, graças a Deus. E aí vai dar pra chegar até o final do mês. Eu vou guardar essas coisas aqui e adiantar nosso jantar também, que eu quero fazer jantar ainda, tô com fome. Aí eu vou logo aproveitar, gente, pra levar a tinta dela, ficar só um minutinho lá e voltar, que eu tenho que fazer minhas coisas. E eu tô achando que vai chover. Eu acho que vai passar a noite inteira chovendo. Tenho certeza. Que as nuvens já estão tudo cobrindo o céu, ó. Como tá vindo aí, ó. Tudo branco. Aí deixa eu ir pra cá rapidinho. Meus amores, coloquei também já aqui, ó, meu Danone. Pra poder segurar a fome, né, gente? Porque daqui que fique pronto, até que não vai demorar muito, não. Aí já deixei aqui, ó, separado os temperos que eu vou usar. Conheço eles todos, gente, pelo nome, tá bom? Ó. Tudo aqui separadinho. Aí eu vou deixar o açúcar e o café pra me fazer logo reposição. O filé de peito eu deixei aqui descongelando pra eu poder fazer meu estrogonofe. Ali dá até um resto de tempero de alho caseiro. E eu tenho que ir na loja de tempero comprar alho, porque lá no supermercado é muito caro. Deixei também ali cebola, molho de tomate. Só esqueci de guardar o Todd. Aí eu vou guardar aqui rapidinho, tomar e venho preparar nosso jantar. Thank you.
Hoje a indicação de canal é da maravilhosa Sohara. Gostei do nome dela, viu? Bem diferente. Assim como eu também, ela mora sozinha, tá mostrando sua nova rotina na sua casinha. E assim como eu também, gente, ela gosta muito dos detalhes rosa. A casa dela é muito limpinha e organizada, chega até gosto de ver. Gente, pensa numa coisa que eu gosto, é de assistir vídeos e canais. Gostam de limpeza e organização na sua casa, deixar tudo um brinco. Gente, ela é muito jeitosinha com as coisas na casa dela, viu? Vocês irão gostar bastante. Também tem vídeos de comprinhas, comprinhas por site, né, na Shein. Entre outros sites também pra casa dela. Ela sempre gosta de estar renovando as coisas que tem na casa dela, né, comprando coisinhas novas. Tá conquistando as coisas dela também, de pouco a pouco. Gente, ela tá com 20 inscritos somente. Então, queria muito fazer com que ela batesse pelo menos 50 inscritos pra estar incentivando. Ela tá gravando mais vídeo, né, pro canalzinho dela, que ela leva a gente pra gravar, uma pessoa super talentosa. Tem vídeos de compra do mês, organizando a nova casinha dela, faxinando, uma faxina top demais, com muitas dicas incríveis também. Tenho certeza que vocês irão gostar do canal da Sohara. Tá fixado no primeiro comentário, tá no link da descrição. Conto muito com o apoio de vocês pra gente fazer essa meta dela bater 50 inscritos, que eu tenho certeza que ela vai ficar muito feliz. Conto com vocês pra deixar nos comentários que foi pelo canal Casinha do André. Tenho certeza que ela vai ficar feliz demais, tá bom, gente? E é isso. Lembrando que ainda estou com vagas disponíveis em vídeo na comunidade. E outra coisa também, gente. Quem fechou divulgação para esse mês de maio, agora que eu tô começando a fazer nesse primeiro vídeo aqui, tá bom? Não se preocupe que sua divulgação irá sair. Só vai atrasar um pouquinho os dias aí, né, gente? Que eu fiquei doente, como vocês sabem. E aí as divulgações atrasaram que eu não tive como gravar vídeo, tá bom? Mas eu vou me esforçar ao máximo para gravar o máximo de vídeos que eu puder para poder a divulgação de vocês estar saindo o mais rápido possível. Mas não se preocupe que todas as divulgações irão sair, tá bom? E é isso, bora que bora pro vídeo. There is a life I lead in this city. Hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow. Somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bones, I'm remembering the words you told. Back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Meus amores, finalizei de temperar meu peito de frango. Nesse aqui, nos bife, eu coloquei nosso tempero de alho caseiro com sal, um pouco de colorau, um pouquinho daquele tempero para frango,
e sal. Porque esse aqui eu deixo pra bife, né? Ou eu frito ou eu asso, tanto faz. Serve pros dois. Aí esse outro aqui picadinho, eu já cortei, gente, pra fazer nosso estrogonofe, né? Que eu vou fazer agora, nossa jantinha. E já é mais de quase meia-noite, não sei nem se eu ainda posso chamar de janta, mas eu creio que sim. Aí eu vou deixar aqui marinando o tempero e vou guardar no congelador os peitos de frango. Esses aqui, ó, em bife. Vou botar esse pedaço de alho aqui. Aqui. Ó, tá bem temperadinho. Vou deixar aqui marinando. Já esse outro aqui, gente, eu vou... Ó, misturar aqui também pra dar uma marinada. Só que eu não vou fazer esse frango todo agora. Eu vou fazer metade dele, estrogonofe, a outra metade eu vou fazer a mesma coisa, guardar no congelador. Que aí eu faço fritinho, ou eu faço ele com verduras, que eu gosto bastante de peito de frango. Com verduras, com batata, quiabo, essas coisas assim, como tá bem temperadinho. Vai ficar bem gostoso. Aí eu aproveitei, já cortei a cebola, já coloquei logo também. E coloquei uma parte pra poder congelar. Olha, gente, como tá lindo. Aí eu vou deixar aqui marinando. Eu já vou logo acender meu fogo, já lavei as panelas e vou fazer logo o arroz também. Ó, como tá bem temperadinho. Coloquei aqui, ó, a panela para esquentar. E eu vou fazer, gente, meu estrogonofe com banha de galinha. Gente, pensa numa coisa gostosa. É banha de galinha, pra fritar carne, pra fritar frango. É uma delícia, muito bom, eu gosto demais. Aí eu vou colocar um pouquinho da nossa pasta de alho caseiro, que eu ainda tenho, eu nem sabia que eu ainda tinha, gente. E aí tem uns pedacinhos de alho meio grande. Eu vou ver se eu consigo dar aqui uma cortadinha com a faca, pra não ficar um pedação de alho grande, sabe? Vou tirar bem aqui, ainda tem. Ah, não. Vou cortar logo assim mesmo, gente. Só mesmo picadinho. Pra não ficar aquela coisa grosseirona na hora da gente comer, né? E pensa numa coisa gostosa, gente. É banha de galinha. O cheiro é maravilhoso. Eu tenho vontade de cozinhar com banha de porco. Nunca usei banha de porco. Mas é porque, gente, eu digo que eu tenho vontade de usar e não vou atrás. Porque vem aqui na feira, minha avó disse que tem. Aí vou dar mesmo uma douradinha nesse alho. Não vou nem esperar dourar muito, porque o alho, se passar do ponto, né, fica azedo, amarga demais na boca. E aí eu vou fazer esse estrogonofe rapidinho pra gente jantar. Só mesmo dar uma fritadinha no frango e deixar cozinhar. Aí depois eu venho e faço o arroz. Gente, ainda bem que tá fritando e não cozinhou logo. Parece que eu queria, sabe? Ó. Aí o outro eu já guardei no congelador. Eita, franguinho cheiroso. Nossa senhora. Vou dar uma baixadinha no fogo, porque esse fogo aqui ele é muito alto. Se vocês pudessem sentir o cheiro, gente, vocês iriam amar. Ah, já também, gente, eu vou só terminar de fritar esse frango aqui, colocar pra cozinhar. E eu quero conversar um negócio com vocês sobre uma mensagem que um seguidor lá do Instagram me mandou. Inclusive, quem não me segue no Instagram, gente, vão lá me seguir. Porque lá eu sempre tô postando conteúdos variados e conteúdos em primeira mão. Hoje eu tava no supermercado, tirei foto, coloquei lá. Aí eu vou logo colocar água, porque essas panelas, né, elas pregam fundo. E aí eu não quero que queime, porque no fundo tá só alho. E aí pra não ficar o gosto azedo nem amargo, eu vou logo colocar água. Mas eu queria deixar dar mais uma fritadinha.
Aí eu usei mesmo, ó, essa bacia aqui que tava com fundo do tempero pra não estragar. Mas o cheiro tá ótimo. Vou colocar só mais um pouquinho de água. Eu quero o nosso estrogonofe mesmo, ele bem grossinho. E vai ficar uma delícia. Eu vou fazer ele bem diferente hoje. Eu vou fazer ele realmente com as coisas que realmente eu gosto de usar. Aí eu vou mostrar tudo pra vocês direitinho. Deixa eu tampar aqui. Ai, meus amores, sentei aqui um pouquinho. Gente do céu, tô cansado, viu? Esse negócio de bater perna de supermercado cansa. Outra coisa, gente, meu armário tá sujo, viu? Vou ver se eu consigo ainda limpar ele nesse vídeo mesmo. Só mesmo por fora, por conta das reformas, né, que o Dan fez. E aí sujou bastante. Inclusive, gente, nos próximos vídeos vamos retomar com a reforma, viu? Que tá precisando fazer outras coisas no banheiro, embaixo da pia também, na cozinha. Então se prepare que vem vídeo de reforma aí nos próximos vídeos, tá bom? Sim, gente, o inscrito mandou, né, mensagem. Não só ele, como outras pessoas também recebo muita mensagem que diz assim: ah, até o único influenciador que eu vejo que não divulga os tigrinhos. Parabéns pela atitude, que acha muito bonito da minha parte. Gente, assim, eu não posso ser hipócrita com vocês. Teve alguns meses atrás na minha vida, né, que eu tava passando por momentos bem delicados, que quase que eu divulguei, gente, porque gerente de plataforma todo santo dia me manda várias e várias mensagens para eu poder divulgar os joguinhos. Como eu já falei até aqui no canal, já era para me estar com uma casa, com uma moto, até com um carro já, gente. Apesar do meu perfil no Instagram, né, ter só 8 mil e poucos seguidores, mas dá para conseguir. Teve gente com menos seguidores e conseguiu. Só que, gente, eu sempre absorvi os conhecimentos que minha avó me deu desde pequeno. Vim de família humilde, sou de família humilde, mas sempre eu tive meu caráter, acima de tudo, os ensinamentos que Deus me deu também, acima de tudo. Gente, eu nunca me deixei corromper por coisas ruins na minha vida, nunca nesse mundo. Sempre precisei de muitas coisas financeiramente, mas nunca, gente, que eu peguei uma agulha sequer de algum ser humano, nunca na minha vida. E não seria agora, depois de adulto, né, correndo atrás dos meus sonhos, dos meus objetivos, trabalhando bastante, que eu iria fazer isso, né? A gente sabe que jogos de azar a pessoa ganha, mas a pessoa também perde. E muitas das plataformas, para caso vocês não saibam, gente, muitas pessoas somente depositam dinheiro e a pessoa joga, joga, joga e não ganha, porque a plataforma mesmo não faz com que ela ganhe. Então, gente, eu prefiro trabalhar mil vezes honestamente, seja aqui no YouTube, seja em qualquer outra forma, né? Já trabalhei de carteira assinada por durante quase 7 anos. Fora os outros trabalhos que eu já tive na minha vida. Então eu nunca precisei pegar nada de ninguém. E piorou, né? Trabalhar com coisas ilícitas. Não julgo, gente, quem divulga, né? Cada um sabe da sua vida. Eu estou falando aqui minha opinião, estou falando da minha vida. Não tenho nada a ver com a vida das outras pessoas, né? Teve gente que já conquistou carro, Mercedes, Audi, mansão, tudo através, né, dos jogos da divulgação. Mas, gente, eu prefiro que demore 5, 10, 15, 20, 30 anos para eu conquistar meus objetivos do que eu estar divulgando os jogos, tá bom? Mas quem quiser divulgar, quem divulga, gente, é problema de cada um. Não tem nada a ver com a vida das pessoas, eu tô falando por mim, viu, gente? Eu não divulguei e não irei divulgar, tá bom? Queria deixar isso assim bem claro para vocês e agradecer também, né, o carinho das pessoas comigo por me parabenizar, né, por manter o meu caráter em primeiro lugar, viu? Muito obrigado pelo carinho de vocês. E é isso, deixa eu cuidar aqui na minha jantinha, quero cortar aquelas pimentinhas para poder congelar, senão vai estragar, tá bom? E é isso. Eu acho que eu vou aproveitar, gente, vou logo cortar a cebola também para poder congelar essa que eu já cortei. E aí eu vou fazer isso, porque senão vai estragar tudinho. Just wanna dance, want a simple romance, nothing more, nothing less from you. Just stay the night, then believe when it's light, nothing wrong, it's alright with you. No price, no price, no need, so free. Don't care what you say, what you do, how you feel. As long as you can show me a good time. I don't need promises, honestly, no big deal. As long as you can show me a good time. I don't care. Oh, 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 oh.
pressure, so don't you put pressure on me to give into us. All I need is your time devotion. I don't wanna be so emotional. Just wanna dance, want a simple romance. Nothing more, nothing less from you. No ties. Oh no. No price. Oh no. No need. Oh no. So free. I don't care what you say, what you do, how you feel. As long as you can show me a good time. Finalizei já de picar as pimentinhas, ó. Deu nem a metade, eu vou colocar no congelador e congelar. Tem muitas pessoas também que perguntam sobre essa faca aqui. Gente, essas facas aqui, elas são maravilhosas. E muito afiadinha também, né? Claro que a tábua de vidro, ela vai cegar a faca. Mas aí é só mandar molar. Eu não gosto daquelas tábuas de bambu ou de madeira, não, gente. Eu acho muito feia. E de plástico também, porque fica toda marcada. Aí esse arrozinho aqui, ó, já tá fervendo, graças a Deus, ó, meu franguinho já cozinhou. E aí quando o arroz estiver quase cozido, que eu venho finalizar o nosso estrogonofe, tá bom? Enquanto isso, vai aqui cozinhando. Gente, vamos agora finalizar o nosso jantar. O arroz, depois que eu coloco a segunda água, eu não deixo muito tempo com fogo baixo ligado não, ó. Aí já vem aqui, eu mexo e deixo ele cozinhar no próprio vapor dele, viu? Enquanto ele continua aqui, ele continua cozinhando, que é o tempo que o nosso estrogonofe fica pronto. Aí aqui no nosso estrogonofe, depois que o peito de frango cozinhou, eu coloco mais um pouco de molho, né? Pra dar aquela engrossada no caldo, se bem que eu gosto do caldo mais ralinho. Eu gosto de colocar também, gente, margarina. Como a minha aqui tá meia derretida... Aí vou colocar assim, ó, só uma colherzinha. Mas geralmente eu coloco uma colher dessa aqui, ó, de margarina. Pra dar um gostinho, um sabor. Outra coisa também que eu gosto de colocar é ervilha e milho. Sempre eu coloco, quando eu lembro. Mas aí, né, cada um faz do jeito que achar melhor, com os ingredientes que quiserem. Eu gosto de fazer assim. Aí eu coloco também um pouco de ketchup. Sinceramente, gente, eu não acho que faz diferença o ketchup, não. Mas eu coloco um pouquinho, vou colocar dessa vez. Aí eu vou esperar aqui terminar de dar uma fervida, que tava um fogo baixo. Mas tá bem temperadinho, o caldo tá bem grosso também, ó. E aí, à medida que ele vai esfriando, ele vai engrossando mais, pra eu poder colocar o creme de leite. Quer saber, gente, eu vou logo colocar o creme de leite, que ele é bom que ele vai engrossando logo... Junto com o caldo fervendo. Aí eu tenho praticamente... Deixa eu dar uma mexida aqui pra ver se vai ser o suficiente. Acho que vai. Não precisa colocar muito não. Aqui mesmo, gente, só irei tampar, deixar ferver assim por aproximadamente uns 2 minutinhos e desligo. E aí tá pronto o nosso estrogonofe. Já já eu volto e mostro pra vocês o nosso prato já finalizado, gente. Esse tripé aqui, eu tenho que comprar outro tripé, que ele tô gravando com vocês e ele tá andando, olha aí, ó. Tem que ter muito cuidado pra ele não cair, não derrubar meu celular. E é isso, meus amores, jantinha pronta, olha esse arroz soltinho. Gente, olha esse estrogonofe dos deuses. Batatinha palha. A única coisa, gente, que eu senti falta, que eu queria muito que tivesse aqui, era uma saladinha de alface. Porém, não tem, viu? E é isso. Jantar, jantar. Querem, querem, querem. Tá top demais, gente, esse jantar. Pensa no estrogonofe gostoso. Enfim, meus amores, demorei, mas terminei. Tá aqui pingando de suor. Minha camisa que tá molhadinha, molhadinha, molhadinha. Eu amei gravar esse vídeo pra vocês. Muito obrigado pela companhia. Muito obrigado pela presença. Vou deixar os vídeos no final. Não deixe de assistir. Um beijo. Agora eu vou tomar um banho e é isso, descansar. Tchau, até a próxima. Deus abençoe.